restrições severas de circulação, só atividades essenciais é que podem funcionar. O Arilson Freire está acompanhando e mostra para a gente ao vivo como é que está a situação aí em Macapá. Arilson, bom dia. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. As medidas do lockdown valem por 10 dias. Só vai poder circular quem comprovar um trabalho essencial ou quem tiver como destino serviços como mercados ou farmácias. Quem não conseguir comprovar a necessidade de deslocamento vai ser mandado de volta para casa e, se desobedecer, vai pagar aí uma multa de R$ 130 e também ainda pode responder na justiça. As duas principais cidades do estado, Macapá e Santana, onde vive cerca de 80% da população do Amapá, são as que concentram a maioria dos casos. Por isso, nessas duas cidades vai ter o rodízio de veículos. Hoje só circulam placas com número final ímpar. Carro com placa final par está sendo parado hoje nas barreiras. O objetivo desse lockdown é reduzir em 50% a circulação de veículos e de pessoas. A taxa de isolamento social nas últimas semanas se manteve sempre abaixo dos 50%. E em contrapartida, os números da doença subiram. Os casos passaram de 2 mil para mais de 4 mil em duas semanas. E o número de mortes nesse período mais que dobrou. Passou de 56 para 127 óbitos. Ana. Obrigada, Arilson. E a Prefeitura de Belo Horizonte...